Quer mais um aí? Não, os caras não estão mais. Vale entrar no corredor do curral ali, tudo? Mentira! Ele tá muito... Nossa senhora! Boa, pera, eu vou passar, viado. Ai, meu cu! 3, 2, 1, valeu! Segura. Oi! Ah! Porra, Magnão! Caralho! Segunda no dedo! Ai, caralho! Eu tô tomando tiro no dedo, tá fora, viado! Voltou? Uhul! Vai acabar a bolinha. Nossa, que até surdo! Tirou de lá pra cá? Foi o Fernando. Quem atirou na minha bunda aí, mano? Foi o Wagner.